Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui pra mais uma exploração, mais uma lenda nova pra vocês. Certo, Thaís? Isso mesmo, Thiago. Pessoal, eu e a Thaís estamos aqui numa casinha onde morava um pescador. Passaram pra gente essa localização e falaram a história dessa casa pra gente, certo, Thaís? Isso. Diz que aqui morava um pescador, ele morava sozinho. Aqui no fundo passa um rio enorme, né, Thaís? Aham. Uhum. E ele pescava e vendia os peixes. Ele ia na cidade para poder vender os peixes. E teve uma noite que ele escutou um barulho em volta da casa. Ele saiu para ver o que que era e uma onça acabou atacando ele, matando ele na beira da casa. E dizem que o espírito dele ainda continua nessa casa assombrando. Thaís, o que que você acha, cara? Pelo que eu vi aqui, essa casa tá abandonada há muito tempo. Tá, bastante tempo. E diz que ele pescava no rio e vendia pros moradores aqui da cidade, né, Thiago? Isso. Aqui do ladinho passa uma estrada e já é a cidade. Isso, é uma rodovia que passa, né, Thaís? Aham. Uhum. E o rio é enorme lá, pelo que nós viu, né? Beberando. Vamos entrar dentro dessa casa, vamos ver se a gente dá uma olhada aí, sentir o clima dela? Vamos lá, Thiago. Galera, peço pra você deixar o seu like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Thiago, já olhando assim, ó, casa muito antiga, quando você vê essas janelas, ó, de madeirinha. De madeira. E ó, tá vendo que todas tá... Será que ele já tava esperando essa onça, suponha, ela já tava rodeando aqui? Então, vai saber, né, porque cara? Porque parece que ele tava tentando se prevenir, tá, né? Porque ali já tem tipo uma gradinha de madeira que ele fez, ó. Não, e não era por... porque ele abria, suponha, ele conseguia abrir a janela, né? Aham. Uhum. E ficava as grades. Vamos dar uma olhada. A porta daí já tá no chão, olha onde você tá em cima, ó. Ah, é verdade, hein, Thaís? É verdade. E eu já vi um negócio dele aqui, cara. Olha aqui. Ah, a varinha de pescar dele, ó. Olha aqui, Thaís, ó. Olha. Que isso? Ah, deve ser coisa de tralha de pesca dele, né? É, pode ser. Olha o tamanho dessa varinha. Coitado, será, né? Será que era dele? Então. Pode ser. Olha o chão vermelhão. Então, e dizem que já faz muito tempo que isso aconteceu, né? Aham. Uhum. Licença? Diz que todo mundo gostava dele, né, Thiago? Licença, pescador. Cara, que sinistro, tá isso? Ó, chinelinho dele. Nossa. A cadeira. Olha umas latinhas aqui. Olha a roupa dele, Thaís. Ali, ó. Pescador. Nossa, tem bastante coisa aqui, gente. Máscara de passar veneno, ó. Hã? Máscara de passar veneno. Guarda-chuva, ó. Tá vendo? Olha onde primeiro aí. Vem aqui. Olha, se não tem cobra nos caibros aí pra mim. Olha, já tava até escorada a janela, Thaís. É. Será? Ou pode ser que escoraram depois, né, Thiago? Cadê os móveis dele daqui, ó? Então. Deixa eu ver o que mais tem. Ó, aqui tem mais roupas. Talvez é alguém que veio aqui também, né, Thaís? Sim. Mas pode ser dele. Ele morava sozinho, né? Morava sozinho. Ele era sozinho. Mas pode ser dele também. Sim. Essa casa é muito antiga, Thiago. Essa casa é muito, muito antiga. E ela fala assim, ah, ela era forrada, tiraram forro. Não, porque aqui eu pude. Não, não era forrada. A casa é muito antiga. Ó, a tramela. Quem é isso? Já teve uma tramela ou tem na casa? Cara do céu. Aqui é o quê? Isso. Ah, aqui era a cozinha dele. Cozinha? Ó a calça dele aqui, ó. Tem até uma vassoura aí. Deixa eu ter passado cadeado. A corrente. Ah, mas dá pra vir por fora lá, ó. Nossa, Thiago, tem um monte de coisa aqui. Dá pra vir por fora. Dá por fora? Dá. Ó, a mãe roupa dele. Olha o negócio dele fazer café, Thaís. Meu Deus! Pega pra você fazer o café, Thiago. Olha ali, já tem um fogãozinho sal, ali. Esquenta a água. Sal, farinha. Nossa, esse armário também, ó. Escreve aí nos comentários quem já viu um armário desse, ó. Quem a avó já teve. Olha, Thaís. Tem arroz ali, né? Aquele pote que é aquilo. Parece uma farinha. Que nojo. Deixa eu ver aí do lado. Olha o fogãozinho ali. Era aí que ele fazia o cafezinho dele. Comidinha dele, né? É. Ó. O serrote antigamente, ó, como cortava madeira, pessoal.
Aqui, ó, ó. Aqui a grade no, na janela. Aí, ó. Pessoal, o rio passa bem ali atrás. Não dá pra ver por aqui. É, por aqui tá um mato. Caramba, hein, Thaís? E é bem pequena, né, essa casa? Bem pequena. Ó, aqui tem coisas também. Daqui a pouco nós achamos... Ui, o tamanho da aranha ali, cara. Vai, seu bobo. Daqui a pouco nós achamos o dinheiro dele. Então. Tem muita coisinha. Vai, sai daí que eu vou passar. Vai. Vai. Ó o guarda-chuva dele. Eu vi o guarda-chuva. Ali tem mais um copo. Cara, olha, tem cama aqui, Thaís. Cama? Aí. Thiago, descobriu o ano que ele morreu. Ó. Tem aí? Nossa. Dezembro de 2007, a folhinha de 2007. De 2007, cara. Vou mostrar ali porque aparece o nome do negócio. Olha que tal, 2007. Provavelmente foi nesse ano que ele faleceu, Thiago. Tem quantos anos, então? Ó, nós tá... Vai dar 17 anos, não é? Não, vai dar 15 anos, né? 17, 18, 19, 21, 2... É, 15 anos. 15 anos. 15 anos que essa casa tá assim, cara? Olha aqui a cama dele, cara. De ferro? Não, acho que é madeira, ó. Eu achei... É não, madeira. É ferro, bate ali. Não é essa? É madeira, é madeira. Eu também achei que era ferro. Parece que escano, né? A cadeira dele. Ai, será que ele morava desse jeito, Thiago? Uma cama, um guarda-roupa. Olha esse guarda-roupa antigo. Ixi, olha aqui. O quê? Ó. Ixi, Thiago. Vela de trabalhos, hein? De macumba. Deixa eu dar uma olhada no guarda-roupa aí. Deixa eu ver aqui se não tem nada. Ixi, tem roupa dele aqui, ó. Tem roupa? Ó, os colchão dele tá aí, Thaís. Ixi, acho que tentaram guardar as... Ai, que susto, meu celular tocou. Ai. Aqui é bem escuro, ó. Apaga a lanterna. Ó, na cama já fica escurão, ó. É, cara, olha. Tenso, hein? Vamos dar a volta na casa pra ver lá a parte de trás? É. Casa tensa, hein? Acho que por aqui, ó. Ó, apareceu um trio, tá vendo? Então. Talvez pessoas venham pescar, né, Thiago? Vem por é, aqui. É, pode ser. Ó. E se aparecer um onço aí? Ó a vara de pescar dele aí, ó. Olha, tanto de varinha, ó. Que susto! Thiago, tem até teia de aranha. Aí, você para pra você ver. Parece um arranhado ali, ó. É. Um monte de varinha de pescar. Aqui, ó. Ixi, tá perigoso aí, hein, cara. Então, ai, que susto, Thiago. Tá balançando maior o vento, ó. Tá vendo as calças balançando? Tá mesmo, cara. Só olha assim, ó. Não entra lá embaixo. Ó, tanto chinelo. Não, vou entrar pra dar uma olhada. Ó, tanto chinelo. Thiago, tem um buraco aqui, um negócio. O que será que tem aqui dentro? Eu acho que era um tanque, né? Que ele guardava os peixes. Pode ser, né? Ele guardava os peixes, Thaís. Tem um vaso sanitário aí? Será que era um banheiro? Acho que era um banheiro, hein, Thiago? Acho que ele ia levantar umas paredes aqui. Ah, ó. Banheiro mesmo, porque lá dentro não fechar, tem, né? É, ou fechar, ele tinha fechado de madeira aqui em volta, assim, pode ó. Pode ser. Era o banheiro dele mesmo. Ali, ó, onde pegava peixe, ali, ó. É. Olha a calça dele, Thiago. Eita, cara. Aqui, ó, essa porta aqui que nós vimos, você viu por lá. Pelo buraco. É isso. Você é aqui, ó, outro bagulhozinho de fazer café, ó. É mesmo, cara, ele gostava de fazer café. O que é isso aqui? Então, não sei. Vamos sair daqui de baixo, tá isso? Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Que eu acho que ele pegava os peixes, ó. E o rio é lá embaixo, né, Thiago? Não vai dar pra ver o que eu vi aqui, não dá pra ver, cara. É atrás daquela mata ali, ó. Atrás daquelas árvores. E tá muito barro ainda, ó. Onde você tá pisando aí? O barro tá molhado ainda. Senão, se for até lá, nós vai voltar de barro até. Fica atrás daquelas árvores ali, pessoal. É um rio enorme, cara. Enorme, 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 né? Uhum. Eu acho que ele pescava até de barco ali. Olha aqui. Rio. Uma pia, ó. Será que essa pia era lá de dentro? Não ó, sei. Tem uns... Ai, Thiago, vem aqui. Ó. Será que aqui era outro pedaço de casa ou ele ia começar uma casa melhor? Ó. Tá vendo? Ah, é verdade.
Verdade, hein? Ó. Eu acho que aqui ele ia construir uma casinha melhor pra ele, hein? Pode ser. Porque a casinha dele é bem simplesinha, né, velho? Pode ser. Ó, a graminha. É, e ó, pra você reparar, a casa tá toda rachada, ó. É, não, eu acho também que faz tempo, né, que aconteceu isso. Então, aqui, pela folhinha ali, faz 15 anos que ele morreu, então, mais ou menos, né? Mais então, ou menos. A gente tá se baseando por aquilo lá. Eu acho que aqui ele ia começar uma casinha. Uma casinha. Vamos ali na frente da casa? Vamos lá. Ó, tudo graminha aqui em volta, ó. Então. Essa graminha é doida pra dar aranha. Aí você viu que lá dentro tá? Tem aranha. É lá dentro, né? Tem? Cara, essa casa é muito antiga. Essa casa deve ter construído já... Que ela tá uns 80 anos que ela deve ter construído. Ah, deve ser, hein? Faz tempo, né? Mas é legal, né, Thiago? Ela assim ainda está de pé, né? Sim. Tô louco pra vir aqui à noite, cara. Será que tem alguma coisa mesmo, cara? Ah, deve ter, cara. Sinistra pra caramba. Bom, então, não sei, cara. É sinistra, é. É. Pescador, a gente vai voltar. Dá pra gente vir, te chamar, ver se consegue captar alguma coisa na câmera, tentar uma comunicação com ele. Sim. Galera, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like. Se inscreve no meu Instagram, se inscreve no da Thaís também, que a gente tá postando muita coisa lá pra vocês. Se inscreve aqui no canal também, né, Thaís? Isso, e esse canal aqui, pessoal, só a gente esclarecendo. É pra gente fazer exploração, vir no local, porque tem gente que fala, ah, por que você não faz Spirit Box? Porque a gente, no Spirit Box, a gente faz no canal Thiago Furacão, de madrugada, que é o melhor horário pra contato. É isso aí. Então esse daqui a gente vem pra fazer o reconhecimento dos locais. É isso aí, galera. Não esqueça de deixar o like, então. Até a próxima, tamo junto, é nóis. Falou, fui!